Esse streamer tava fazendo uma live quando ele decidiu fazer um contrato de troca que poderia ter várias skins com float baixíssimo como resultado. Uma delas poderia craftar no futuro uma Akawa de Lotus com um dos menores floats do mundo, a outra uma Gungnir, e a melhor das hipóteses, o melhor resultado final nesse contrato de troca seria cair uma M4A1S Knight com o menor float do mundo. Que hoje é uma skin muito rara e muito escassa com floats baixos, já que a maioria das M4A1S Knights com float com 3 e 4 zeros depois do ponto já foram usados em contratos de troca para tentar craftar exatamente a AWP Dragon Lore. Basicamente ele teria metade de chance de pegar algo muito bom e a outra metade não tão boa, digamos assim. E aí depois de abrir algumas Fracture Cases e dropar algumas coisas ruins, uma skin boa, que no caso foi essa Desert Eagle Stream, ele tomou coragem e colocou as skins no contrato de troca, galera. Essa CZ Cálice ali é exatamente a skin que pode virar a M4A1S Knight. Aí ele colocou uns fillers no contrato, né? Duas P90 Astral e Jormungandr, que podem gerar a Negev Mjolnir. E aquela Aug que tá ali como segundo item no contrato poderia gerar uma MP9 Wild Lily, que depois pode virar uma Akawa de Lotus no contrato de troca. Ele colocou as skins, checou float, e era um contrato de troca, assim, carinho até, que ele fez, basicamente. Ele falou que gastou 6 mil dólares no contrato, mano. Realmente, carinho. E o sotaque dele é um pouco difícil de entender, tá? Mas ele basicamente falou que se ele pegasse essa Wild Lily, seria basicamente a Rank 2 do mundo, a Negev seria Rank 3, e a Knight seria Rank 1 do mundo. E olha só o que aconteceu. Não. Fez o contrato e bugou, galera. Mas ele veio no inventário. Olha a reação desse cara, mano. Oh my god! Let's fucking go! Let's go! Oh my god! Oh my god! Oh my god! Bom, agora eu vou explicar pra vocês o porquê dessa reação exagerada que ele teve, né? Ele craftou pela primeira vez na história do CS uma M4A1S Knight com 5 zeros depois do ponto, tá? Esse float aqui é inédito pra um M4A1S Knight. Nunca aconteceu antes. E sim, é uma nova top 1 do mundo que acaba de ser criada. Essa skin pode valer muita, mas muita grana se vendida pra pessoa certa. Já que alguns streamers, youtubers, colecionadores de skins estão buscando há algum tempo craftar uma nova Dragon Lore top 1 do mundo. E essa daqui, essa Knight, literalmente pode dar aí como resultado uma Dragon Lore com 5 zeros depois do ponto, o que seria inédito no CS. Esse streamer acabou de fazer uma fortuna com esse contrato que ele acertou. Eu tenho quase que certeza que o youtuber Sparkles vai tentar comprar essa skin dele e literalmente pode valer mais de uma dezena de milhares de dólares, tá? Pode valer 10, 15, 20 mil dólares. Tudo depende ali da negociação, já que o Sparkles tentou algumas vezes já craftar uma Dragon Lore com float baixíssimo e ele sempre acaba deletando M4A1S Knight nesse processo. A última vez que ele tentou foi apenas uma M4A1S Knight por contrato com float ali de 4 zeros depois do ponto, que daria pra ele 10% de chance, né, de craftar uma Dragon Lore. E ele acabou errando. É, ele não conseguiu craftar Dragon Lore. Acabou craftando uma Eye of Horus. E detalhe, o Sparkles disse ainda no vídeo que ele levou quase um ano juntando as 10 skins desse contrato de troca. Só essa M4A1S Knight que ele colocou ali custou alguns milhares de dólares. E é por isso que eu disse que essa skin aqui, se vendida para a pessoa certa, pode valer muito, mas muito dinheiro. Mas mesmo que alguém, como um colecionador de skins ou streamer, junte algumas M4A1S
S Knights com floats baixíssimos de 4 zeros depois do ponto, ainda não é tão fácil assim craftar uma Dragon Lore, porque essas Knights que tem float baixíssimos que aparecem aqui na database, a maioria delas já foi deletada, mas fica aqui o histórico registro da Knight. E tipo assim, não são nem um pouco baratas as outras, tá? Essa daqui com 4 zeros depois do ponto tá anunciada por 8 mil dólares. E bom, informação no final aqui, se você é novo no CS2 e não entende por que a Dragon Lore é assim tão rara, a Cobblestone Collection é uma coleção que foi descontinuada, não tem como mais você dropar skins dessa coleção aqui abrindo caixas, você só consegue mesmo fazendo contratos, já que simplesmente não existe uma caixa da coleção Cobblestone, só existem as skins que sobraram mesmo e os pacotes souvenir, mas não dá pra você fazer um contrato de troca com uma skin souvenir. Portanto, essa pode ser a única e última M41S Knight com esse float tão baixo, que foi craftado utilizando essa CZ Cálice com 4 zeros depois do ponto, seguido de um 3, e essa outra aqui que também tem 4 zeros depois do ponto. Como que chegou no M41S Knight com float tão baixo? As skins que estavam ali complementando, as skins fillers. Dito isso, vamos ver a reação do streamer mais uma vez, que foi muito boa. E é isso aí, galera. Um abraço, falou. Ever! No. Yes! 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 Yes!